Academic Music Performers, Amateurs. E vamos aqui tocar uma música para vocês. And we are going to play a song for you. Peço desculpa, vamos tocar uma música para vocês, para o vosso entretenimento. We are going to play, music for all of you, for your entertainment. And we are going to play a song called Our Seven Different Seven Girlfriends at the same time. Seven. As sete namoradas. Seven. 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 Se eu sei que sou um tipo bem parecido, sei que sou uma belade. Por vias disso sou bastante pretendido lá na minha faculdade. E quando eu passo não sei bem o que é que faço das suas todas baradas. Mas sou fiel às minhas sete namoradas. E quando eu passo não sei bem o que é que faço das suas todas baradas. Mas sou fiel às minhas sete namoradas. E que são... Uma! Duas! Três! E a Nália! Quatro! A Célia! Cinco! E a Eulália! Seis! A Célia! Sete! E a Natália! Ficava fula comigo. Tenho a certeza que tu isso compreendes, assim como a Ana Teresa. Ciclina! Miguel! Lina! Carolina! Estrebaldina! E as filhas do Carlos Thank you.
perdida, estou